Para mim é um motivo de muita alegria retornar a Brasília como presidente da República, eleito pela terceira vez. Vocês sabem que eu me candidatei com o compromisso de que é possível resgatar a cidadania do povo brasileiro, de que é possível a gente recuperar a harmonia entre os poderes, de que é plenamente possível a gente recuperar a normalidade da convivência entre as instituições brasileiras. Instituições que foram atacadas, ou seja, que foram violentadas por uma linguagem nem sempre recomendável por algumas autoridades ligadas ao governo. Eu fui conversar com o presidente da Câmara, fui conversar com o presidente do Senado, fomos na Suprema Corte, amanhã vou no Superior Tribunal de Justiça, viemos ao TSE, primeiro para agradecer o comportamento e a lisura do comportamento do Poder Judiciário no enfrentamento à violência, no enfrentamento à ilegalidade, no enfrentamento ao desrespeito democrático que estava sendo praticado nesse país. A urna eletrônica é uma conquista do povo brasileiro. Eu acho que muitos países do mundo invejam o Brasil pela lisura do processo, um processo que termina as eleições às 5 horas da tarde, antes das 8, todo mundo já sabe quem foi eleito deputado, quem foi eleito governador, quem foi eleito presidente. Nos Estados Unidos, que é o país mais avançado do mundo, ainda estão contando voto até agora no papelzinho para saber quem é que foi eleito. Então eu vim aqui para dizer, sabe, do nosso respeito pelas instituições, da relação que a gente pretende manter com a Câmara dos Deputados, com o Senado. Eu não enxergo dentro da Câmara, dentro do Senado, essa coisa de centrão. Eu enxergo deputados que foram eleitos e que, portanto, nós vamos ter que conversar com eles para garantir as coisas que serão necessárias para melhorar a vida do povo brasileiro. Nós voltamos a governar o país, não há tempo para vingança, não há tempo para raiva, não há tempo para ódio. O tempo é de governar. Eu pretendo trabalhar 24 horas por dia. Não vou trabalhar apenas 3 horas ou 4 horas por dia, mas vou trabalhar o dia inteiro, porque nós temos uma dívida a resgatar com o povo pobre desse país. Nós temos uma dívida a resgatar com milhões de crianças que durante a pandemia não tiveram oportunidade de estudar, e essas crianças estão, sabe, muito, muito atrasado em relação àquelas que puderam estudar. Então, ou seja, esse país vai voltar à normalidade. Eu tenho certeza que, independente da pergunta que vocês vão fazer, vocês estão há uma semana dormindo mais tranquilas, sabe? Não vão ser ofendidas mais por um presidente da República, não vão ser violentadas verbalmente por um presidente da República. E eu espero que isso sirva de lição. Essas pessoas que estão protestando, sinceramente, essas pessoas não têm por que protestar. Essas pessoas deviam dar graças a Deus, sabe, pela diferença ter sido menor do que aquilo que nós merecíamos ter de voto. E eu acho que é preciso detectar quem é que está financiando, sabe, esses protestos, sabe, que não tem pé nem cabeça. Sabe, as ofensas às autoridades, a ameaça de fechamento, a agressão verbal, coisa que eu, que fui dirigente sindical, eu que fiz greve, sabe, que a gente não tinha por hábito utilizar isso. Então eu vim para dizer às instituições, o Brasil vai voltar à normalidade. Vai voltar, a gente vai voltar a dormir tranquilo, a gente vai voltar a sonhar, a gente vai voltar a ter o prazer e o orgulho de ser brasileiro em tempo de paz. Presidente, o Congresso majoritariamente como senhor pretende ter apoio? Como o senhor vai acabar com... Eu não enxergo o Congresso assim. Eu fui deputado, eu fui constituinte, eu já fui presidente da República. Veja, o problema de um governante é o seguinte: primeiro, o governante ele tem que ter clareza que ele tem que lidar com as pessoas que foram eleitas. Seria importante que a gente só pudesse lidar com as pessoas com quem a gente gosta. Mas a gente tem que lidar com pessoas que pensam diferente da gente, e a nossa obrigação é tentar convencê-las
das coisas que nós queremos que aconteçam nesse país. Eu já disse para você, eu já disse muitas vezes que a gente não tem que olhar o Congresso e o Centrão, não. O Centrão é uma composição de vários partidos políticos, que o PT tem que aprender a conversar, que o Alckmin tem que aprender a conversar, que eu tenho que aprender a conversar e tentar convencê-las da nossa proposta. Isso nós vamos fazer com muita competência, porque o Brasil não tem tempo de mais briga, não tem mais tempo de ficar essa turma, sabe, se combatendo, se xingando, se odiando. Então eu estou convencido que o Congresso não vai criar problema, que vai ter gente contra, vai ter, que vai ter gente favorável, vai ter muito mais, que vai ter gente que não gosta de nós, vai ter, que vai ter gente que gosta, vai ter. O nosso papel é saber o seguinte: não cabe ao presidente da República interferir no funcionamento da Câmara nem do Senado. Nós somos poderes autônomos. Nem eles interferem no nosso comportamento, nem nós nos deles. E assim a sociedade vai viver tranquilamente, democraticamente, e as coisas vão acontecer. O quê? A oposição do Congresso está dizendo que tem um valor menor para a PEC emergencial, do que está sendo discutido pelos congressistas. Eu ainda nem sei quem é a oposição. Nós tivemos apenas uma conversa com o presidente da Câmara, uma conversa com o presidente do Senado. Há muita disposição dos dois, com concordância daquilo que nós estamos propondo. Não foi especificado ainda tudo o que nós queremos. Mas é o seguinte: nós ganhamos as eleições, dia 1 de janeiro tomamos posse e precisamos governar esse país. E esse país só tem um jeito de ser governado. Esse país tem que voltar a crescer. Bolsonaro. Veja, o presidente da República, a partir do momento que ele deixar a presidência, ele para de ter base. Deixa eu lhe falar uma coisa. As pessoas que vão se comportar agora, as pessoas não estão mais olhando para quem é presidente, as pessoas estão olhando para 213 milhões de brasileiros que estão esperando alguma atitude deles. Tá, nós temos um orçamento que vai ser elaborado, nesse orçamento precisa de um ajuste, nós vamos fazer as propostas que nós entendemos que é correta e vamos ver como é que eles se comportam. Não sei. Tudo vai acontecer no tempo certo, no tempo correto. O companheiro Alckmin, eu coloquei ele como coordenador, ele e o Aloysio Mercadante estão fazendo o trabalho de conversar com as pessoas. Eu acho que tudo vai acontecer dentro de muita normalidade. Eu acho que vocês poderão até ter surpresa, sabe, de como as coisas vão acontecer sem tanta briga. É o Brasil que está precisando de um novo comportamento. Ele anime novamente o presidente Jair Bolsonaro a incentivar um discurso golpista, relatório da defesa das urnas. Você abordou isso com os ministros? Olha, não existe possibilidade. Ou seja, ninguém vai acreditar num discurso golpista de alguém que perdeu as eleições. Eu perdi 3 eleições. Cada vez que eu perdia, eu ia para casa lamentar, ficava triste. Eu nunca entrei em depressão, porque corintiano não entra em depressão, sabe? Mas eu ia lamentar, eu ia ficar quieto durante um tempo, pensar onde que eu errei. Cabe ao presidente reconhecer a sua derrota. Cabe a ele fazer uma reflexão e se preparar para daqui a uns anos concorrer outra vez. É assim que é o jogo democrático. Não tem outro jeito de ser democrático que assim. É respeitar a decisão da maioria do povo brasileiro. Gente, quando vocês fazem pergunta todo mundo junto, eu só tenho 2 ouvidos. Obrigado pela pergunta. Eu estava dizendo anteriormente, ou seja,
não cabe ao presidente da República interferir em quem será o presidente do Senado ou o presidente da Câmara. Ou seja, quem vai decidir quem será o presidente das casas serão os senadores e deputados. O papel do presidente da República não é gostar ou não de quem é presidente, é conversar com quem dirige a instituição. Eu queria lembrar que eu saí daqui uma vez para o Suriname, o deputado Luiz Eduardo Grijalde disputava contra o Severino e eu achei que o Luiz Eduardo ia ganhar, não ganhou, e eu levanto de manhã, tem um papelzinho embaixo da porta, o Severino ganhou. Eu, ao invés de ficar com raiva, eu liguei para o Severino e falei, estou chegando ao Brasil, quero tomar um café e conversar sobre aquilo que o governo tem interesse de colocar em discussão na Câmara. Quem ganhar as eleições será o presidente e é com ele que eu e o Alckmin vamos ter que nos relacionar. Mas o presidente vir aí do Centrão apoiando o senhor seria um bom começo. Veja, eu vou tentar convencer todas as pessoas de que todas as propostas que a gente mandar para ser discutida no Congresso Nacional têm o maior número de votos. As pessoas, sempre que forem votar, as pessoas não têm que lembrar quem é que mandou a proposta, as pessoas têm que lembrar quem serão os beneficiários. E eu quero fazer com que o povo brasileiro recupere a sua cidadania. Nós precisamos recuperar o farmácia popular, nós precisamos recuperar o PNAE, o PA, nós precisamos recuperar o Minha Casa Minha Vida Urgente. Nós temos mais de 13 mil obras que estão paradas, que têm 80%, 50% pronta. Então, veja, eu vou tomar posse dia 1º. Se depender de mim, dia 2, a gente já está colocando obras para funcionar, porque nós precisamos gerar emprego, distribuir renda e fazer esse país voltar a crescer. Nós não podemos ficar chorando, vai gastar. Eu quero dizer o seguinte, muita coisa que as pessoas falam que é gasto, eu acho que é investimento. A saúde é investimento, porque investir numa pessoa para ela não ficar doente é investimento. Farmácia popular é investimento para cuidar da vida das pessoas. Investir na educação não é gasto, é investimento. Nós precisamos, inclusive, mudar algumas nomenclaturas, porque tudo que a gente quer fazer é gasto, é gasto, é gasto, é gasto. Para quê? Para guardar dinheiro para pagar juros aos banqueiros? Não. Nós precisamos ter uma dívida social. Tem uma dívida social histórica de 500 anos com o povo pobre e nós, como já fizemos uma vez, vamos tentar começar a pagá-la. Não sei se pagaremos toda, mas vamos começar a pagar. E a primeira coisa é o seguinte, é acabar com a fome. Eu vou voltar a repetir, as pessoas vão ter que voltar a tomar café, a almoçar e a jantar todo santo dia. Presidente, fala em economia, uma pergunta para o senhor. Fale, Tatiaia. Logística de agenda ou como escolha simbólica do senhor? E quando é que o senhor começa a anunciar? Não entendi a pergunta, por favor. Escolher para a entrevista coletiva primeira do senhor aqui em Brasília, como uma questão de agenda ou como escolha simbólica? Quando é que o senhor começa a anunciar? Não, deixa eu lhe falar, é que eu precisava vir a Brasília conversar com as instituições. Então, a decisão foi que eu estou viajando segunda-feira para o Egito, vou ficar fora até o dia 19 e que, portanto, eu não tinha outra oportunidade. Eu viajo segunda-feira de manhã. Eu tenho reunião com a bancada de vários deputados da manhã, a bancada dos vários partidos que nos apoiaram. Depois eu vou para São Paulo e vou preparar a viagem. Por isso que eu precisava vir hoje. E eu só poderia dar a entrevista quando eu terminasse a minha última agenda. Agora, ministério, eu posso dizer para vocês que eu estou mais preocupado que vocês pela definição do ministério. Mas que eu ainda não contei para mim, não posso contar para vocês. Gente, obrigado. Já chamou ou vai chamar Henrique? Não estou pensando em ninguém, gente. Eu não estou pensando, me desculpem. Quando eu voltar do Egito, eu vou começar a pensar na montagem do ministério. Aí, quando eu escolher as pessoas, vocês podem ficar certos que eu terei todo interesse que vocês divulguem quem serão as pessoas que eu vou escolher para o governo. Isso é o seguinte, o meu coordenador Alckmin vai sentar com o presidente da Câmara, com o presidente do Senado, e vai montar o cronograma e dizer o que nós queremos de verdade nessa PEC.
É isso. Obrigado, pessoal. Muita tranquilidade. O que eu quero agradecer é que houve muita disposição do presidente da Câmara e muita disposição do presidente do Senado de fazer com que as coisas aconteçam, sabe, com a maior pressa possível. O que é importante é o seguinte: tem um prazo para votar o orçamento. Veja, eu acho que nós vamos conseguir aprovar, porque a disposição das pessoas de aprovarem. Não é um projeto para beneficiar o presidente Lula ou o vice-presidente Alckmin, não. É um projeto para recuperar a capacidade de investimento nas coisas essenciais para o povo brasileiro. É assim que nós vamos fazer, com a certeza de que vai ser aprovado. Tá bem, gente? Obrigado. Obrigado, pessoal. Obrigado, pessoal. Obrigado.